Opa! Salve, salve, galera do Rock Metal! Sejam muito bem-vindos ao Portaria do Rock TV aqui no YouTube! Ah, afinal, o Rock Metal não pode parar de jeito nenhum, né, galera? É porque vem muita coisa boa por aí. É, e vem muita coisa boa mesmo. Então, galera, antes de mais nada, né, se inscreve no canal, ativa o sininho pra vocês ficarem sabendo dos próximos programas e também das lives do Portaria do Rock que eu tô colando aqui no YouTube. Né, vocês conferirem o bate-papo e também as outras coberturas, né, que já fiz e que vai vir por aí. Então fiquem ligadinhos e afinal, dá uma forcinha aí pro canal aí, vai. É isso aí. Então galera, a cobertura de hoje é o Metal Punk Overkill, que aconteceu no último dia 21 de abril lá na Área 51, né, e foi um eventaço aí que a casa ficou pequena demais com tanta gente. E contou com algumas bandaças nacionais e internacionais. Olha só. Então galera, eu vou ficar devendo o show do Judas Priest, né? Infelizmente não cheguei a tempo, né? Mas a cobertura de outros shows vocês vão conferir agora aqui no Portaria do Rock TV. Vamos lá? Bora! We'll be right back.
esse evento aí que foi para quebrar o pescoço de muita gente, para todo mundo sair lesado. Olha só o eventaço que foi, o Metal Punk Overkill, que aconteceu aí na Área 51 no último dia 21 de abril, aí no feriadão. Ah, olha só, não tem nem palavras. É isso aí. Contaram com as atrações aí nacionais e internacionais, né? Duas bandas da Finlândia, e a galera quebraram tudo. Inclusive, forte abraço para todas as bandas. Forte abraço para a banda Azul Limão, que quebrou tudo aí, né? Fizemos aí aquela amizade bem bacana, com a galera do Azul Limão aí. E infelizmente eles não ficaram por muito tempo, né? Devido à correria. Mas é claro que oportunidade não vai faltar, né? É claro. Voltem sempre em BH, galera da banda Azul Limão. E as outras bandas continuem quebrando tudo. Vamos que vamos, né? Que afinal o rock metal não pode parar, não é, galera? Então, indo mais, me segue no Instagram, Portaria do Rock, oficial. E lá vocês ficam sabendo das programações, quanto do Portaria do Rock, como também, né, da Outrovão, e é claro, das lives que eu faço por lá, beleza? Então, é isso aí, galera, Rock Metal. Eu vou ficando por aqui. Eu deixo meu forte abraço a todos. E até o próximo programa. Valeu!